Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje nós vamos fazer, atendendo as sugestões enviadas no YouTube, soufflé de frango. Os ingredientes que nós vamos usar para a nossa receita é meio copo de cenoura ralada, 1 quilo de peito de frango cozido e desfiado, 3 colheres de sopa de creme de leite, meia cebola picada, 2 colheres de sopa de azeite de oliva, uma pitada de pimenta do reino em pó e uma colher de café de tempero caseiro. Esses são os ingredientes para o recheio. Para fazer a massa, nós vamos usar meio copo de queijo parmesão ralado, 3 quartos do copo de maionese, 300 ml de leite, 4 gemas, meio copo de farinha de trigo, 4 claras. Para polvilhar a nossa receita, nós vamos usar queijo parmesão ralado à vontade e orégano à vontade. Esses são os ingredientes que nós vamos usar na nossa receita de hoje. Em uma panela no fogo baixo, nós vamos colocar o azeite de oliva. Colocamos a cebola picada. Colocamos a cenoura ralada. Misturamos. Colocamos a pimenta do reino e o tempero caseiro. Colocamos o frango desfiado. Se vocês quiserem, pode colocar mais condimentos aromáticos, mais tempero. Pode colocar milho verde, ervilha, azeitonas picadas. Fica a seu gosto. Mas nós estamos acostumados a fazer essa receita só com esses ingredientes aqui. Fica muito gostoso. Aí, gente, já está no ponto que nós queremos. Apagamos o fogo e colocamos o creme de leite. O creme de leite é para dar cremosidade a este recheio. Misturamos bem. Agora nós vamos reservar esse recheio. Agora nós vamos fazer a massa. Primeiramente nós vamos ligar o forno, temperatura média, 180 graus, para ir aquecendo. Nós vamos colocar no liquidificador o leite, as gemas e a maionese. Vamos colocar a farinha de trigo e o queijo parmesão ralado. Agora nós vamos bater por 2 minutos. Nós não colocamos sal nesta mistura, porque o queijo parmesão ralado já contém sal. Agora nós vamos bater as claras em ponto de neve. Como nós batemos à mão, nós vamos bater a metade e depois batemos o restante. Se vocês quiserem, pode usar a batedeira. Ali em nosso programa nós não usamos batedeira. O único aparelho elétrico que nós usamos em nosso canal é o liquidificador, para facilitar quem está montando agora a sua cozinha. Então nós estamos terminando de bater as claras em neve. Ela fica assim, gente, olha. Reservamos. Agora, em uma panela no fogo baixo, nós colocamos esse creme que nós batemos no liquidificador. Sempre no fogo baixo, nós vamos ficar mexendo aqui até ferver. Não podemos parar de mexer, senão empelota. Aí, gente, começou a ferver, nós apagamos o fogo. Agora, nós colocamos o recheio de frango. Misturamos. Agora nós vamos colocar as claras em neve. Colocamos a metade, misturamos. Agora colocamos a outra metade. Nós misturamos delicadamente quando nós colocamos as claras. Agora nós juntamos uma forma com margarina ou manteiga. Pode ser uma forma de vidro, de alumínio. E despejamos essa massa na forma. Nós misturamos assim, para esparramar bem o frango. Agora nós vamos polvilhar com queijo parmesão ralado. Agora vamos colocar o orégano. Agora nós vamos levar ao forno pré-aquecido, temperatura média, 180 graus, por 30 minutos. Já se passaram 30 minutos que a nossa receita está no forno. Soufflé, assim, quando a gente tira do forno, ele está alto, depois ele vai murchando. A mesma assim fica muito gostoso, já faz parte da receita ele murchar um pouquinho. Agora nós vamos decorar o nosso prato. Olha como ficou bonita a nossa receita, gente. Um aroma delicioso. Agora nós vamos parti-lo para vocês verem como ficou.
Olha que delícia, gente. Dos lados ele fica bem assadinho, olha aqui. Não fica queimado. Olha aqui, gente, como fica. Bem cremoso. Muito gostosa essa receita. Acompanhamento de um arroz, uma salada. Fica muito gostosa essa receita, muito fácil de fazer. Então essa é a nossa receita de hoje. Soufflé de frango. Uma receita muito gostosa, muito fácil de fazer. Eu agradeço a todos vocês pelo carinho e pelo grande número de visualizações que estamos recebendo. Peço a vocês nos acessarem no YouTube e no nosso site canaljanelouros.com.br. Peço para vocês se inscreverem e dar um joinha lá, tá, gente? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.